Alô? Alô? Não era para abrir. A minha mulher mandou errado. Não era para abrir, não era? Aconteceu um imprevisto. Não era para abrir. Esse notebook só estava descarregado. Para abrir. A minha mulher mandou errado. Eu acho que deu defeito. Queimou! E agora? Aconteceu um imprevisto. Não era para abrir. Esse notebook só estava descarregado. Para abrir. A minha mulher mandou errado.